versus Marlon Júnior. Carlos Henrique, Morgano de Moledade versus Vitor Camilo, área de concentração 2. Matheus Augusto, empate top. João Bolivade versus Ayrton Ferreira. Área de concentração 1. Urgente. Bianca Luiza vs Poliana Oliveira. Raíssa Maier vs Gabriela Cristina. Área de concentração, ringue 1. Vitor Camolo, Camelo.
Área de concentração.